Liverpool to Portsmouth, yeah, that chorus got the crowd screaming. No, God! Pode ser meio KFP, mas é isso. Na semana dele foi entrar assim, sabe? Aí eu vou pra essa estrada aqui, né? Porque as batidas mais da hora só acontecem com ele. Sempre ele grava as cagadas, nossa. Hadouken! Nossa, years later. Hadouken!
sei. Tô me conectando. Eu tô indo lá pra que posto que você falou. É em cima de Bruxelas. Só sair da cidade lá, porque dá um cachinho pra caralho. Y'all were focused on who's clever. I was focused on...